Remember, make the radio play. And I feel like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and... Fala galera, estamos aqui para mais um vídeo do canal. Esse vídeo é o backcheck da minha Kangai. Então vamos lá para o backcheck. Agora vamos começar pela frente. Pneu Kenda, qualquer eu não sei. A Extreme, visão Extreme. Cubo quando mudou. Aqui, ó. Quando disco, marca Diabo, pins da WinZip, até que vai. RST Blaze, antigamente, um vídeo feito de 50mm, com a moto, é de moto, não sei qual que é, vinha da Raiwan, manete da WG, mesinha, eu acho que é Trop, manete da WG, uma pinha da Raiwan, e o quadro eu não sei, choque Cofap da YBR. Atrás é a mesma coisa, mas que muda é o cubo. O cubo é um Protec, é o mesmo que antigo. Atraco de 7, pedalzinho pedal WG, colher de 34 dentes, pedal plataforma desses que vendem em loja. O banco é da minha PMX, que o meu tava ó, só para radial. Tá. Na verdade isso aqui é a bike, né? Aí tem uns adesivinhos ali da Ferraz, Rupi. Olha uns adesivinhos tipo Fox, assim. Bem chato. Adesivinho da 5. Galera, esse aqui foi o vídeo. Valeu, falou e fui. Até o próximo vídeo. Tchau. Curta, comenta, compartilha.